Vê rapidinho o bagulho, tá ligado? Vê rapidinho, irmão. Na moral, velho. Ô, oh, vai se fuder. Ô, oh, velho. Acabou. Chega. Aí toma no cu. Rubini, o Deusot trouxe visões diferentes, ideias novas para o Rubinot. Como tá sendo pra vocês? Cara, a gente tá focado no nosso, fazer o nosso servidor. E em questão de server, não, porque o servidor deles é um servidor global com teleportes. Isso já tem no mercado. Mas... o evento que eles fizeram foi um evento muito foda. E quem sabe a gente do Rubinot um dia consiga trazer algo parecido pra vocês. Mas foi muito foda o evento. Vocês poderiam fazer um evento tipo deles, hein? Poderíamos. O negócio é que o Delo é dono do estúdio, né? Então os caras têm conhecimento e equipamento e estrutura e local pra fazer tudo, né? A gente teria que alugar tudo isso e saber como faz, né? Mas eu achei muito da hora. Quem sabe um dia a gente faz um do Rubinot? Quem sabe? E o mais importante, ele tem dinheiro pra isso também? Sim, lógico que ele tem dinheiro pra isso. Mas, tipo assim, o bagulho é dele, né, porra? Ele disse que gastou 350 mil reais. Bota fé, não tenho nem ideia qual que é o custo. Se ele que tem tudo, as coisas, gastou 350 mil, então se eu fosse fazer alugando estúdio, gastaria, tipo, muito mais. Então já é algo bem complicado. Muito menos, Rubini, confia. Então é só o que o cara falou, não sei se é o que é, ou tudo que é, enfim, não dá pra saber. Eu não tenho conhecimento, então não tem como eu afirmar nada de algo que eu não tenho conhecimento nenhum. Não tenho ideia o valor e quanto é custoso fazer um evento desse ou não e... Meu Deus. Coitado do menor. Que maldade, você fica comigo. Aquele ote. Servidor 3.11 Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliot, jogue agora, aqueliot.com.br.
Porra, vai morrer aí. Foi my bad. Só que eu não foi nem isso, foi o cigarrinho. 26 de pico, tá vendo? Com essa volta aqui. Só que o Bobek faz tipo 24, 25 de pico ali. Com os bonecos mais fortes locando dano no RP. Só que você não vê, porque ele esconde barilixo, ele esconde tudo. Você só consegue perceber se você olhar o dano do Charme e a XP mensal dele. Caça o mesmo tempo que ele, ativa as mesmas boosts. Mas faz bem menos exp. Então só tem que tomar cuidado com as prey, tá ligado? Mas eu acho que a minha PT é a mais fraca de todas essas. Ainda mais porque a gente é de Battle IV, a gente tem bem menos skill também. Todas essas PTs de amarelo, o skill dos bonecos varia entre 140 e 145. Literalmente todas. E tudo é tipo level 2000, 2200, 2400, 2500. Então eu acho que a XP da nossa PT é boa sim. Velho, aí tinha muita ruptura e tal. Ah, morreu. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Começa, começa aí que eu troquei, mano. O refil já saiu do RP? Possível, Vini. Seu refil já tá acabando. Dos mages, a gente tá nem na metade. Tá. Meu Deus. Ó, EK morreu. Felipe morreu. Espera, Felipe. Espera, espera, choquezinho. Não perde o Acro, não. A Storm. E eu acho que é passar o... Acho que é passar o caminho, hein. Olha aqui! Eu vou entrar ali naquele negócio ali, Vamos lá. Entra aqui. O pai tá on, valeu, falou. Fala o outro também, mano. Que porra é essa, velho? Que porra é essa, cara? Tomei 13k, que porra é essa, velho? Olha! Que porra é essa, véi? Não sei. Loot, quick loot, rapaziada. Aqui, ó.
Num clear. Ok, pop, pop, foi. Vamos ver, ó. Tem alguma animação? Tem animação, não? Tá, matei uma box aqui, ó. Apertei. Ó, passa matando assim, ó. Ó, passa andando assim, lutando aqui, ó. Tipo, vai embora já. Que porra de lugar é esse que eu tô aqui? O meu não tá correndo coisa. Rapaziada, quando você aperta o botão, ó, dá pra você correr formando assim, ó. Dá sim, tá? Dá sim, ó. Ó, ó, ó. Matei os bichos tudo espalhado aqui, ó. Você já. Ó, ó, passei loot. Caramba, meu parceiro. Ó, aqui, ó. Só dele. Salve, galera. Vou mostrar pra vocês como que tá o Quick Looting aqui no test server. Pra você ativar ele, você vai na engrenagenzinha. Coloca aqui General Hotkeys. Ele funciona como uma hotkey igual a de Next Target, né? Muita gente usa o Next Target no espaço e usa o Shift Espaço. Então, se você quiser configurar o Quick Looting, você vem aqui, escreve Quick, aí vai aparecer para você colocar a sua hotkey. Aí você seleciona ela, eu coloquei no caso Espaço, aí você dá OK, Apply, aí quando você apertar Espaço, luteou 17 corpos. Ele luteia até o limite máximo de 30 corpos a cada clicada. E você tem que ficar bombando a hotkey. Não adianta você afundar o dedo nela e querer sair andando o mapa catando tudo. Você passa, dá um espaço, aí o que, que ele faz? Ele faz a mesma coisa que quem era macrado fazia, né? Ele clica no seu pé e roda nos 8 SQM em volta. Então ele só pega em como se você estivesse de box. E você configura desse jeitão. Gostaram? Tá. Boa. Morri, pô. Caralho. Caralho, eu tomei um bagulho do totem, viado. Eu não sabia que dava HS, não, eu achar. Limpa pra nós aí. Eu tomei 24.400, velho. Baby, you'll get sick of being